Pantanal. Vence grandes desafios por nós. Em Brasília, Silas é fundamental. Ao longo do tempo foram tantas vitórias, sonhos realizados com a força desse irmão. Silas é de luta, tem história. O seu nome tá gravado em nosso coração. Mais uma vitória, Silas conquistou. Pra prorrogação da Zona Franca, muito trabalhou. Ele se entrega pra realizar os sonhos que a gente sonhou. Que a gente sonhou. Ele é experiência, determinação. Silas no Congresso é a conexão. Pra trazer recursos e desenvolvimento pro nosso chão. 5555 pra nos defender. Cinco, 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 cinco. Ele é fundamental. Silas Câmara.